Essa bailarina dançando balés criados para estrelas é Luana Gondim, formada pela Escola Bolshoi Brasil. Quando ela dança Rubies e Jewels de Balanchine, Aniuta de Vassilio e Romeu e Julieta de Mac Miller, com música de Stravinsky, Gavrilo e Prokofiev, no balé de Pearl, ficamos cheios de orgulho. São artistas brasileiros dançando grandes papéis.